E aí, gente, beleza? E bem-vindos de volta ao segundo e último episódio de Deu Vontade de Jogar Kingdom Come Deliverance, um vídeo onde a gente faz os mesmos tipos de piadas que em Fallout New Vegas, só que ao invés de um futuro pós-apocalíptico, em um passado um pouco menos apocalíptico. Como vocês podem ver por esse perfeito ângulo escolhido aleatoriamente por mim, nós estamos já em mundo aberto, o que é meio que historicamente incorreto de se dizer, porque nessa época eles meio que só ficavam na Europa e tal. Então vamos dizer que estamos num continente aberto. Estão reconhecendo essa pessoa? Isso mesmo, é a Teresa Risadinha. Acontece que da última vez, depois que a gente salvou ela, ela também meio que salvou a gente de alguns bandidos. Mais ou menos, foi mais ou menos essa história. E depois a gente veio parar aqui, nessa casa que fica em Rotay. Estão reconhecendo essa pessoa? É claro que não, ele não apareceu no nosso último vídeo. Ele é o tio da Teresa, a pessoa que deu a casa pra ela e pra mim ficar aqui em Rotay. Depois de vir pra cá e fazer algumas mini questzinhas de começo e tal, agora estamos com um monte de coisa pra fazer e eu separei algumas quests que a gente pode fazer e que parecem ser as mais interessantinhas. A primeira quest que a gente vai fazer é ir caçar com o futuro rei, ou whatever o que ele quer que seja, daqui dessa cidade de Rotay. Eu tenho que encontrar com ele, tipo, bem cedo pra gente ir caçar. E vai ser bastante divertido, principalmente porque eu sou péssimo em caçar. Mas enfim, depois disso a gente vai fazer uma quest que é mais poderoso do que uma espada. A gente vai falar com um escriba pra gente aprender a ler, porque afinal de contas, realmente, a gente tem que ser um bom cavalheiro e cavaleiro que sabe ler. Isso é muito importante, principalmente para você tentar convencer uma pessoa de que, sei lá, você se rende e ela não te matar, alguma coisa do tipo. E depois, por último, a gente vai fazer esse Restless Spirits. Aparentemente tem um bar que aparentemente tá com fantasmas nele? Fantasmas medievais? Alguma coisa do tipo, eu não tenho certeza, mas beleza, então vamos começar com essa quest, The Prey. Uau, cachorros medievais sincronizados. Bom, aparentemente eu não cheguei aqui cedo bastante, então o senhor reizinho lá que daqui tudo que quer caçar, ele não tá aqui. Tá bom, então eu acho que a gente vai ter que esperar um pouquinho. Então, beleza, a gente fica aqui parado esperando até... até umas 5 da manhã, são só 17 horas, daqui a pouco a gente acaba com isso. Ufa, foi uma longa noite e um longo dia também anterior, mas a gente conseguiu, será que a gente... Eu acho que eu tô com fome. Cadê ele? Ah, você aqui, seu maldito, já era tempo, vamos logo caçar. Esse é o Henriquinho, lembra dele? E esse é aquele que vai ser meio que o reizinho lá. Não, eu não tenho... eu não tenho um cavalo, um carro medieval. Eu vou ter que ir andando? Eu não posso pegar um carro medieval emprestado? Eu tô com fome, senhor. Eu acho que eu preciso comer alguma coisa. A gente pode passar num McDonald's no caminho? Esses cachorros... até que... não estão com uma cara tão mal, não é mesmo? Ah, tem um negócio aqui pra comer! Pera aí, senhor, eu já vou. Beleza, eu tô de boa, agora a gente não precisa mais passar no McDonald's no caminho. Por que o seu cavalo parece o Bob Esponja? Você não tinha nada melhor pra colocar nele? Droga, eu ainda tô com fome, cara. A gente pode passar de novo no McDonald's mesmo? Ah, a gente já tá chegando. E agora? E agora? Agora a gente tá chegando? Agora a gente tá chegando? Hein? Sir Hans? A propósito, a gente só tá tendo que sair pra caçar junto, porque a gente meio que brigou fora do bar. E daí, eles botaram a gente pra fazer essa caça como, tipo, um tipo de castigo pra nós dois, tá? Então, tipo, a gente não se gosta muito. Cara, será que eu posso montar na parte de trás da bunda do seu Bob Esponja? Ela parece ser grande o suficiente pra mim sentar aí. Deixa eu subir na bunda dele. Por favor, Sir Hans. Ah, senhor... Tem um negócio aqui de pássaro que eu posso atacar isso. Yes! Hã? Falhei? Como assim não? Como assim eu falhei? Não, ele tá logo ali. Como assim eu falhei? Ah! Ele tá logo ali!
Como assim eu falhei? Eu só parei pra pegar aquele negócio. Ok, eu vou ter que andar até ali então, aparentemente. É isso? É isso que eu vou ter que fazer agora? Eu vou ter que andar até esse. Então tá, vamos lá. Aproveitando um momentinho de um momento para a historinha. E o que aconteceu depois que a gente chegou naquele castelo e a gente foi acolhido pelos caras lá, tal. E daí depois num começo de manhã, aqueles monte de cara que assaltaram nosso vilarejo foram para aquele castelo. Só que eles não atacaram lá. Daí o que eu fiz, como uma pessoa muito inteligente, eu voltei lá na nossa cidade natal para enterrar os nossos pais, porque eles estavam tipo na rua. E daí o que aconteceu é que a gente foi atacado por alguns bandidos, daí meio que a Teresa apareceu e meio que, enfim, apareceram soldados lá também, e daí a gente foi resgatado e a gente veio pra Hatay. E depois que a gente brigou no bar com esse cara aí, a gente tá agora aqui andando na porcaria da estrada. Ai, a pé. A pé. Ah, ainda falta bastante. Eu acho que eu cheguei. Eu cheguei. Me fala que tem comida aqui. Ah, maravilha, tem comida. Ah, eu tenho que esperar. É sério que eu ainda tenho que esperar? Posso esperar deitado? Eu vou esperar deitado. Que você demorou tanto? Você tava em um cavalo, seu preguiçoso. Hã? Ah, era pra mim ter alguma coisa? Não, eu não tenho nada. Eu não tenho nada. Ah, pegar vinho e bacon. Beleza, eu peguei o bacon. Beleza, eu também tenho vinho. É isso que você quer, Vossa Majestade, Senhoria? Cheese. Desculpa por ter trombado em você. Eu pisando no pé dele. Ele falou, não, é que ele tem o cara que realmente está cuidando da cidade hoje, ele só está cuidando até que eu cresça. Daí o Henrique perguntou, e quando isso vai acontecer? Ele falou, o que que você quer dizer com isso? Calma, cara, relaxa. Ah, ele quer realmente saber de toda a história do que aconteceu lá em Skalitz. Eu não queria contar, mas tá bom, eu conto. Eu conto, foi. Quer dizer, eu não vou contar não, na verdade. Você assiste meu episódio número 1, daí você fica sabendo o que aconteceu, cacete. Isso, vamos caçar logo. Vai. Que? Então ele quer uma competição. A gente se encontra aqui no fim da tarde. Quem tiver mais coelhos ganha. Beleza, mano. Beleza. Mas roubar? Ele não falou que eu podia pegar? Bom, ele não tá mais aqui, então eu posso pegar agora. Quer saber? Eu vou pegar tudo. Eu vou pegar literalmente tudo. Por que não, né? Ele não vai estar aqui. Que? Então vamos à caça. Vamos caçar alguns coelhos. Isso não vai ser bom, porque eu sou péssimo para caçar. A minha mira é terrível. Olha, é um coelho. Calma, calma, calma. Agora vai, agora vai. Yes! Eu acertei de segunda, mano. Isso é tipo um recorde pra mim. 17? Cacete! É isso? Não, realmente, isso é muito mais do que eu posso carregar, né? Eu acho que eu não devia ter roubado tudo aquele cara, no final das contas, não é mesmo? Tá bom, vamos comer então tudo que a gente roubou dele, por que não? Ah! Ixi, eu comi demais? Sim, eu comi demais. Aquele porquinho ali no canto da tela significa que eu comi de. Ah, tudo bem. Onde a gente estava mesmo? Caçando coelhos. Beleza. Esse aqui é meu. Esse aqui. Eita, ele tá aqui perto. Sai, esse aqui é meu. Esse aqui é meu. É meu, é meu, é meu, é meu. Eita, pô. Não. Não mira em mim. Ai, cara, você é louco. Considerando o fato de que a carne de coelho pesa pra cacete, eu acho que eu não preciso pegar a carne. Eu meio que só preciso matar eles. O que provavelmente é muito melhor. Então tá, continua caçando. Daí. Ah, eu achei mais um. É meu, é meu, é meu. Droga! Fica parado, coelho, cacete! Ah! Quando é que eu posso colocar uma mira nesse arco e flecha como em Far Cry 5?
coelho maldito. Ah, ele tá aqui. Agora eu mato ele. Juro pra você que esse... agora esse coelho maldito vai ser... Yes, finalmente! Ah, meu saco, como é difícil de atirar com essa porcaria. Mano do céu, deve estar cheio de furo em volta dele. Ah, meu saco, não é possível. Eu vou ficar aqui o dia inteiro. Mano, não é possível. Não é possível. O meu saco. Quão perto eu consigo chegar? O meu caço. Não é possível. Acabou minhas flechas. Você tá brincando com eu? Mano. Não é possível. Não. Mano, eu não consigo. Eu não consigo. Nossa, aleluia! Eu passei de level ainda com arco e flecha, o que é incrível! Olha, só tem 1 bilhão de flechas aqui no chão. Mas que ótimo, não é mesmo? Olha quanta flecha tem aqui no chão, mano! Yes! Ah. Ah tá, não, aquilo são bambis, não são coelhos mega gigantes. Vixe, acabou? Eu perdi, eu tenho que encontrar com ele. Eu fiquei o dia inteiro atrás de um coelho só. Eu devo ter tacado umas 30 flechas nele e não acertei. Eu perdi essa bodega. Sir Hans, eu acho que você ganhou. Eu fui bem, é? Why do you ask? You were right on my ass the whole time. Ele tá reclamando que eu tava sempre perto dele. É mentira. Olha, eu ganhei? Eu ganhei! Yeah, eu ganhei! Nossa, você deve ser muito ruim mesmo, cara. Muito ruim. Obrigado, Sir. Que a gente vai caçar agora, Sir Hans Capon? A gente vai de novo, você no cavalo, no seu Bob Esponja e eu a pé? Ah, meu cazzo. Lá vamos nós. Ah, a gente já tá chegando. E agora? E agora? Ah, chegamos? Ah, finalmente! Bora um javali? Cadê? Eu não tô vendo nenhum javali. Certo, esse javali, Sir Hans! Vai. Boris hunted with spears. É! Is that so? Os javalis são mortos com negócios, não com arco e flecha. Did you see that? É. Foi mais ou menos bom. So, next time you try to tell me I can't kill a boar with an arrow. Senhor, eu acho que ele não morreu mesmo, assim como eu falei, você tinha que ter tacado, você tem que matar ele com uma lança. Mount up, Henry, chase down that swine. Seu bobão, eu falei pra você. Ei, onde você vai? Mano, eu tô a pé. Ah, eu tenho que correr atrás dele de novo. Ah, tá bom, eu falhei em correr atrás do javali, aparentemente. Eu tenho que encontrar o Hans. É, se eu fosse um futuro rei mimadinho que tá caçando javali, onde eu estaria agora? Ah, achei ele. Mas, eita. O que aquele javali fez com você? Tem pessoas ali. O javali tá com essas pessoas, Sir Hans? O que esse javali fez com você? Ah, eu vou tentar resgatar ele de fininho. E pra isso eu vou tirar toda a minha roupa. Acredite em mim, eu sei o que eu tô fazendo. Apesar de estar pelado, eu sei o que eu estou fazendo. Eu vou te salvar, Sir Hans. Ah. Yes, eu acho que eu consegui salvar ele. E o pelado, como eu disse, vem por aqui, antes que essas pessoas e os javalis encontrem a gente. Tô gostando dessa música.
Espero que a gente não entre em briga, porque senão, enfim, eu vou estar pelado, como vocês devem ter percebido. É, essa música até que dá um clima legal, ela só podia carregar, né? Enfim, tudo bem, quando você quiser, jogo, quando você quiser. Não, tudo bem, eu espero, sem pressa, assim, eu não tenho pressa. A gente pode ficar aqui mais um pouquinho, se você quiser, jogo. Eu estou começando a achar que o jogo não vai carregar. Eu estou tendo esse pressentimento. Mas a música é muito da hora. A música tá muito legal. Bom, eu acho que temos um problema. Então onde que voltou? Onde que voltou? O que eu tenho que fazer? Tá, beleza. Só tenho que encontrar o Sir Hans. Então pera só um pouquinho. Pronto, já estamos vestidos para a ocasião. Ok, encontrei o lugar. Vamos então usar alguns Savior Snaps para salvar o negócio. É o último que falta. Se não fosse pela Bianca que Deus a tenha, eu não teria esses Savior Snaps. Ups, agora ferrou. Dessa vez ferrou. Não, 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 cara. Não, não, não. Não, não, não. Não. Troca. Yeah. Por isso! Que a gente tá pelado! Não, pera aí, não é por isso, não, pera aí! Eu apertei o botão errado, ah, era o F. Oh, meu saco. Ok, take 2. E é por isso que eu estou pelado! Mas de novo, não, meu saco! Por que que não... Ok, take 3, a terceira vez é a vez. Não. Não. Não, não. Ok, essa maldita dessa árvore tá me atrapalhando com os meus planos, porque aparentemente é impossível fazer isso com ela. Mas essa quarta vez é a vez, ao contrário das outras três vezes que eram completamente mentirosas. Saco! Quer saber? A quinta vez é a vez. Essa é a vez! Mata ele! Por que, que você não apertou essa... Eu juro pra você, cara, se não for dessa sexta vez, eu juro pra você que... Eu só quero fazer um stealth kill! Dane-se, você vai morrer pra minha espada mesmo, seu maldito! Pra mim já chega! Isso, seu otário! Isso é pra você aprender a... Não, não, não quero pegar ele. Isso é pra você aprender a da próxima vez morrer furtivamente. Cacete! Eu juro pra você, eu tô meia hora tentando fazer isso. Eu juro! Foi uma péssima ideia, beleza, mas a gente vai finalmente livrar esse cara. Cacete! Já até amanheceu no jogo de tanto tempo que eu tava tentando fazer um stealth kill naquele maldito. Ah, eu juro pra você, jogo, se você travar agora... We better vanish quickly. Follow me. Tá bom. Só não acorda aquele maldito ali. Ah, cara. Tá ficando tarde, meio escuro. A gente vai continuar andando assim devagarzinho. Demorou um pouquinho pra mim te pegar, porque eu tentei matar 6 vezes um cara furtivamente. Mas relaxa, você tá de boa agora. Eu vou ter que te levar pra casa como? Eu não tenho um cavalo, você lembra disso? Tá bom. Ah, é uma tela de loading. Essa não, meu pior inimigo. Yes, foi! A gente foi andando de lá até aqui, tá bom. Tá ótimo. Ele merece isso. Ele mereceu isso. É. Leva ele lá pra... Sei lá, a casa... fantástica dele, alguma coisa do tipo. Ele vai ficar bem, gente. Ele já tava xingando agora há pouco mesmo. Ele vai ficar bem. Não se preocupa. Yeah, a gente completou a quest! Depois de tipo... uma hora. Ok, nossa próxima quest então nós vamos para... Bom, a gente vai para bem longe daqui para aprender a ler. Mas isso de mais nada, cara. Eu acho que ficou bem claro que a gente precisa de uma porcaria de um cavalo, principalmente porque isso é longe pra cacete. Então pera aí, eu acho que eu conheço um lugar aqui. Ah, que belo amanhecer, não é mesmo? Mas podia ser muito melhor se eu não estivesse andando.
pra onde eu tenho que ir. Ok, chegamos. Essa daqui é uma concessionária de carros medievais. Temos Rocinante, Ratatitla. Quem deu esse nome pra você, cara? Pegasus! Mano, eu sempre quis ter um cavalo chamado Pegasus. Slipner. E Kantaka. Não tem nenhum vendedor aqui? Eu quero tirar minhas dúvidas com o vendedor. Cadê o vendedor? É um estacionamento de 2 andares aqui? Tá, eu entendi. Ok. Olá, meu bom senhor. Eu estou interessado nesse cavalo chamado Pegasus. Quantos cavalos de potência ele tem? Ele custa 1.600? Ou ele custa 2.200 e eu tenho 1.600? Porque aí a gente teria algum problema. Vamos negociar, vai. Vamos negociar, cara. Você... Ah, maravilha. Ele custa 1.600. Então vamos negociar, ó. Eu garanto pra você que eu pago... 1.620. Tá bom, não tá bom? Done. Yes! Maravilha! Yes, cadê o meu Pegasus? Pegasus! Monta nele! Yeah, eu tenho meu próprio carro medieval e ele se chama Pegasus! Yes! Eu tenho um cavalo chamado Pegasus! Que legal! Beleza, agora sim a gente pode então ir pro nosso objetivo. Pula, Pegasus! Ah tá, eu tenho que falar pra você pular, Pegasus. Pegasus? Pegasus? Pula, Pegasus. Isso! Yes! Vamos para o objetivo azulzinho, Pegasus! Ah, Pegasus, você sabe subir escadas? Isso. Beleza. Você sabe subir elas um pouco mais rápido? Ah, obrigado. Ah, a propósito, eu tô parecendo uma antena medieval porque eu roubei o capacete daquele cara que eu tentei matar furtivamente 6 vezes, sabe? Aliás, você ficaria surpreso em saber que o sinal nessa região não é muito bom. Olá, meu bom senhor, ouvi dizer que você conseguiria me ensinar a ler. Eu tenho alguns livros que eu gostaria de ler. Eu apelido eles de mangá. Eu adoraria poder saber o que eles realmente significam ao invés de só ficar vendo as imagenzinhas. Como assim não vai ser fácil? Eu presumo que é fácil. Vamos começar. Sério que você vai me cobrar dinheiro pra aprender a ler? Onde tá o governo e tudo público pra gente quando a gente precisa dele? Cacete. É difícil aprender a ler. Bom, eu vou tentar ler um pouco. E as árvores? Somos nós. Eu li o livro. So tell me, what have you learned? O que eu aprendi? É que as árvores. Somos nós. Yeah! Ele viu que eu sei ler direitinho. Eu tenho que aprender latim? Read it and then come back. You need not understand. Ok. Eu sou latino-americano, então eu imagino que isso deve ser fácil pra mim ler. Vamos tentar. A minha lógica não está funcionando aqui. Nosso es libreta moço, o não na língua para procede. Libre mucha migistrisuti. Cara, eu não entendi nada, mas eu acho que daria uma ótima música pra igreja católica, eu não tenho certeza. Eu não faço ideia do que tava escrito lá. E também não faço ideia do que tá escrito aqui. Aliqua parte crosset. Good heavens! Eu acertei! Não, foi muito fácil. Eu só tentei os 33% de chance de acertar e eu consegui. Obrigado, meu senhor. Eu me sinto muito mais inteligente agora e eu posso ler finalmente os meus livros de anime. Muito obrigado, bom senhor. Ah, e eu vou comer da sua comida também, se você não se importa, tá, professor? Eu imagino que a merenda consta também no nosso, na nossa aula, não é mesmo?
Ok, eu me sinto muito mais inteligente agora. Então, beleza, a gente vai fazer agora a última quest, que é... alguma coisa relacionada a fantasmas. Espera um pouquinho. Na verdade, a gente não vai fazer essa quest, porque, apesar de parecer muito legal, ela pode ser ou não uma das quests mais chatas do jogo inteiro. Depois de ficar vários tempos andando de um lado para o outro, de uma cidade para outra, eu acabei chegando num lugar, na parte legal, que seria invadir um monastério, mas que eu não consigo fazer, porque eu não consigo abrir portas de nível hard. Então eu resolvi fazer uma outra quest que eu sabia que era interessante. Ok, nossa quest começa na cidade de Utswitz. É assim que fala? Utswitz. Provavelmente é assim que se fala. Aqui na igreja a gente vai falar com o Padre Godwin. Eu não lembro porque que eu tô pelado e eu me sinto meio desconfortável estando pelado na igreja. Mas enfim, eu conheço esse Padre Godwin e eu sei que isso é só mais um dia na vida dele. Uma bruxa local? O que será que ela tem? Ok, o que você quer que eu faça? Fale com a bruxa, entre aspas? A quest se chama Brincando com o Diabo. O que será que pode acontecer numa quest como essa, não é mesmo? Pronto, já botei minha roupa de novo e meu chapéu estúpido de antena. Ok, a Gertrude fica aqui bem embaixo dos três anjos do norte, então vamos pra lá. Cadê o meu cavalo? Pegasus! Cadê você? Ele sempre aparece atrás de mim, esse cavalo... Ele quase me bugou. Tá bom, eu espero você. Pronto, carregou? Beleza, agora podemos ir? Ok, então vamos, Pegasus! Eita, vacas que spawnam do nada. Com essa eu não contava. Será que é obra daquela bruxa? Tenho certeza que é. Oi, dona bruxa. Quer dizer, Gertrude, se é que esse é mesmo o seu nome. Você tem alguma coisa pra mim? O padre que me falou pra vir pra cá. É, ele falou que você tá fazendo pessoas, as mulheres entrarem pra fazer bruxaria. E isso é feio, até onde eu sei. Vereslata Ankuta. Uma pomadinha mágica? O que que você vendeu pra elas, bruxa? Uma pomada que vai te mostrar um mundo que ninguém pode ver? Você me daria você me daria a receita pra fazer isso? Tipo, só por curiosidade. Isso, me fala tudo. Pera, Belladonna? Paris? Beleza, eu falo com elas. Tá bom, então a gente vai ter que chegar pra essas mulheres e falar pra elas não usar essa pomadinha muito doida que a bruxa tá falando, deu pra elas. Ok. Por um momento eu achei que eu já tava sob o efeito dessa pomada por algum motivo. Kuta, para de usar o que a bruxa te deu. A bruxa me mandou aqui. Gertrude, o bruxo também. Vocês vão pra floresta de noite? Por que vocês fazem isso? Tá bom, eu vou convencer seus outros amiguinhos a não fazer também isso, sei lá. Vera, para de usar o que a bruxa te deu. Por que você não me ouve? Eu tô tentando ajudar. Slata, primeiro de tudo, seu nome é muito estranho. Segundo de tudo, para de usar o que a bruxa te deu. Por que essas mulheres não me ouvem? O que que elas ficam fazendo de madrugada? No meio das florestas, qual é o problema delas? Tá bom, eu vou seguir elas então e ver o que que elas fazem durante a noite. Ok, está bem tarde. E eu confesso que eu estou com um pouco de medo. Mas a gente está seguindo elas. A gente vai descobrir o que essas aprendizes de bruxa fazem tarde da noite, numa floresta dessas. Parece que nós chegamos em algum lugar com uma fogueira. O que será que elas fazem lá? Que tipo de ritual é esse que elas estão fazendo? Espero que elas não tenham ouvido o barulho do ronco da minha barriga. Elas estão falando que o diabo está aparecendo. Como assim? O que elas estão fazendo? Que tipo de bruxaria é essa?
tentar se aproximar mais pra ver o que elas estão fazendo. Droga, a minha barriga ronca bastante alto. Não, não tem ninguém aqui. Eu? Eu não sou Lúcifer, eu me chamo Henriquinho. Oi, vocês sabem que eu tô aqui então? Sou eu. Não, não me chamo de Kuta. Eu ouvi isso. O que está acontecendo aqui? O que tá acontecendo aqui? Não, eu não sou Lúcifer. Meu nome é Henriquinho. Qual o problema com vocês? O que, é que vocês estão me tocando? O que, é que vocês querem comigo? Eu não tô testando vocês, eu não me chamo Lúcifer. Tá bom, elas estão bem doidonas e falando que elas fariam qualquer coisa pra mim se eu livrasse ela dos Kumans. Elas estão bem doidonas mesmo. Tipo, bem doidonas. Eu não sou Lúcifer, minhas filhas. Eu me chamo Henriquinho. Vão pra casa. Sai daqui. Não, eu não sou. Eu estou meio estranho. O que, que vocês fizeram comigo, suas bruxas? O que vocês fizeram comigo? O que vocês fizeram com o áudio desse jogo também? A pomada! Elas estão passando pomada em mim! Para de esfregar essa coisa em mim! Para de esfregar isso em mim! Chega só aquelas olhando, tipo, que esse cara capotou aqui, mano? Por que esse cavalo tá falando comigo? Dos portões do inferno. Não, eu não sou Lúcifer. Eu não tenho chifres, porque eu não sou. Por que você é um cavalo que tá falando? How come you're a talking mare? What mare? Does your sight deceive you? I'm Vera, and I turn many a young man's head in ujits. Não, você não é Vera, você é um cavalo. Esse What porco sou that? Eu? Oh Lord. Não. Will you serve me and do all I tell you to? Hã? Yes. Henriquinho. We'll do whatever. Por que você tá pedindo pra elas servirem você? Henriquinho, o que, que é isso? Não. Por que, que a gente tá brigando pra... Henriquinho, o que, que você tá pensando? A terceira é uma galinha? Por que, que ela não falou nada? What about the other one? Why doesn't she speak up? Kuta, you chicken, speak up! Ela não fala nada? Ela não fala muito? Qual o seu problema, Henriquinho? Por que, que você tá chegando nesse ponto? Eu escolho a galinha, eu acho. Cavort with the woman. Lockpick very easy. Oi? Oi? Lockpick very easy. Que porra é essa, mano? Tá bom, eu vou então abrir as portas desse porquinho. Por que não, né? Que porra? Beleza, eu consegui desbloquear as portas. Foi difícil. Oh, estou todo again. What is wrong with you? Is something going to come of it or not? I need to sleep. Eu preciso de sleep. Eu preciso dormir. What is it? O que que tá acontecendo? O que que tá acontecendo? Eu adoraria que o jogo parasse de travar. É uma pedra. Essa não. Uma pedra. Hã? Oi? Oi? O que tá acontecendo? Well, now, look what's come crawling out from under some rock. No!
Não, não, calma aí, gente. Calma. Não, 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 vamos conversar. Vamos conversar. Não, por que que eu não tô com... Por que que eu não tô com a minha arma? Ah, pega a arma. Morre, demônios. Cadê os demônios? Ah, tá aqui. Morre. Eu sou Lúcifer. Ajoelhem-se perante a mim. Yes. E você também. Ah, pelo poder de Lúcifer. Morre. Yes. Ok, eu acho que eu capotei depois disso. Meninas? Oi, você é um bandido? Você não parece tão demônio quanto parecia agora há pouco, né? Bom, foi um longo dia, mas eu acho que aprendemos várias lições hoje. Aprendemos que mais vale um coelho na mão do que 30 flechas voando. Aprendemos que latim não é tão difícil de se aprender, principalmente quando a prova que você faz é de múltipla escolha. Aprendemos que não devemos aceitar pomadas de estranhos na rua, principalmente enquanto o uso da pomada ainda não for legalizado. E finalmente, aprendemos que cavalo dado não se olha fechadura. Vamos pra casa, pequeno Lúcifer. Vamos pra casa. Espero que você tenha gostado desses vídeos de Kingdom Come Deliverance. Se você gostou do estilo da série, assista os vídeos da série de Fallout New Vegas, que tem o exato mesmo estilo de edição e humor. E se você gostou da parte das drogas, bom, assista a minha série de Far Cry 5, não é muito diferente do que você viu aqui.